Déjà vu, sabe o que é? O déjà vu é um déjà vu de alguns segundos atrás. Ele é, na verdade, um atraso, porque é o seguinte. Quando você tem uma informação sensorial, ela vem por vários caminhos. Auditivo, visual, vem paralelo. E ela se junta, a gente tem o mind problem. Body-mind problem. Você vai juntar essa informação. O déjà vu, ele é um mito. Já foi comprovado cientificamente que ele é um pequeno atraso de alguns segundos. E você acha que você teve um déjà vu. Sim.